ouvi dizer que os clientes, os proprietários dessa casa, gostam muito de pedra natural. E o João Gobo teve um aproveitamento incrível com os produtos da Dois Leões. Clédson conta pra gente tecnicamente e o João mostra esteticamente essa utilização. Vamos conhecer? Trabalhar com o João Gobo é muito gratificante. É um profissional que está sempre alinhado, né? Ele nos visita sempre para saber quais novos materiais, quais as possibilidades de aplicação. Então ele está sempre antenado com tudo que está acontecendo, não só na nossa área, como nas outras áreas, para poder colocar tudo junto. Esse cliente em especial foi muito interessante, porque o João, ele gosta do material natural. E esse cliente também ama o material natural, a rocha natural. Então nós tivemos a possibilidade de usar o que a natureza oferece para colocar dentro da arquitetura, dentro do projeto do João. Então você vai ver em toda a casa peças de rochas naturais que valorizam e deixam o ambiente único, exclusivo. E uma das rochas naturais que foi muito bem utilizada foi o preto Via Láctea. E foi utilizado ele escovado, foi utilizado na churrasqueira, no lavabo da churrasqueira. Clédson, aqui foi um baita desafio para vocês, né? Conseguir construir essa frente aqui, sendo que a gente não tem um fundo, né? Porque aqui está a nossa coifa, da nossa churrasqueira e do nosso cooktop, né? Um granito de ótimo custo-benefício, né? E o nome Via Láctea vem justamente porque ele é fundo preto, parece a galáxia com as suas estrelas. Né? E a gente trouxe aqui essa situação, né? De ter uma champanheira acoplada com a nossa ilha, né? Onde os clientes conseguem colocar aqui os espumantes, enfim. E o pessoal da Marmoraria Dois Leões conseguiu executar muito bem esse detalhe de projeto. E nós tivemos ótimos resultados com ele, utilizando a beleza e a exclusividade dessa rocha. O quartzito Taj Mahal é uma pedra muito versátil. E nesse banheiro, nós pensamos ele todo nessa linha mais soft, nessa brincadeira toda monocromática. O Taj Mahal, por ser um material atemporal, uma cor de fácil utilização, foi colocado inclusive em mais de um ambiente, no painel da TV, no banheiro da suíte master. Agora, uma rocha extremamente magnífica é o cristal de quartzo. E olha só que resultado lindo desse lavabo. Material super resistente e a beleza dele está em ser translúcido.